começando mais um vídeo no canal, mais um vídeo de sneakers pra vocês aí. Caralho, tá ali. Mais um vídeo de sneakers pra vocês aí. Tô com o Mano Humberto aí. Não sabe, não sabe. Salve, papai. Tá na câmera hoje. Então, rapaziada, como eu falei no vídeo antigo aí, né, que foi um vídeo que eu fiz o review do tênis do Travis Scott com o da Off-White, mano. Eu comprei mais tênis, né, e eles chegaram aqui agora, aqui, ó. Chegaram aqui. Pra quem não sabe, né, tô voltando aqui da casa da Ashley, né, que meu carro deu problema. Esse foi o último vídeo do canal. Se você não viu esse vídeo, eu pôr ele aqui em cima. Foi que ela deu pau no meu Mustang, mano. Tá consertando. E já também tem notícia sobre o Mustang, como é que ele tá, o que deu e tal. Mas o vídeo de hoje vai ser esse, né? Eu vou abrir os novos tênis que eu peguei. Tô aqui também agora, ó, com a minha coleção completa de tênis, ó. Isso aqui são todos os tênis que eu tenho. São todos os tênis que eu tenho mesmo. Porque eu mando o Beto fazer um vídeo, mano. Tá no canal dele também, que ele vai fazer um vídeo da minha coleção. Um vídeo muito, muito pesado. Ô, cara, a tesoura aqui. Então, sem enrolação, vamos abrir as caixas. Bom, vamos começar aqui. Vai lá, tu escolhe. Qual vamos abrir primeiro? Mano, essa aqui, ó. Essa primeiro aqui? Já tá aqui, né? Então tá, vamos abrir essa aqui primeiro. Vamos ver que tênis é esse. Vamos ver que tênis é esse, rapaziada. Já fala o nome aqui ou nem? Não, não fala não. Bom, pela caixa tem como saber mais ou menos. Eu vou saber, né? Mais ou menos qual o nome do tênis, mano. Mas vamos abrir aqui. É um boss, rapaziada. Rapaziada, então, tipo assim, eu vou deixar esse vídeo aqui pra abrir as caixas, né? Vou fazer um vídeo de review com outro vídeo, né? Então, tipo assim, não me cobrem. Ah, você quase não mostrou o tênis. Porque eu vou estar mostrando em outro vídeo. Eita, pai. Caralho, bonito isso aqui. Vixe, mano, olha só. O detalhe vermelho, laranja vermelho ali do lado. Ih, mas esse aqui é um Travis, eu acho, hein? Nossa, mano, que caixa é essa? Nossa, fi, você é louco. Deixa eu ver, bota aqui perto. Não, bota aqui perto do orgulho, vê, mano. Tá sinistro. O que tá dizendo aqui? Nem sei, mas deixa eu ver. Engineering and built to the exact specification of championship athletes from around the world. É, tipo... Ele foi, feito exatamente como pedido, né? Tipo, pros atletas e tal. Atletas, pra campeões e tal. Top, mano. Vamos abrir então, rapaziada. Vamos ver que tênis é esse. Ih, o pessoal sabe que é já, né? Aqui, ó. Ei, o pessoal sabe que é já, né, mano? Cactus Jack. Nossa, pesado, é louco, mano. Pai. Esse aqui é muito pica, rapaziada. Na moral, mano. Na moral, rapaziada. Caraca, esse aqui, mano. Nike React. Não, é React isso aqui? É React, mano. Caraca, mano, que tênis. Mano, foda, ele lembra muito o Balenciaga também. Pra quem não, né, sabe, mano, ele é um Air Max. É, um pouco. Pra quem não sabe, né? É um Air Max 270, mano, do Travis Scott aí, mano. É o último tênis dele que saiu. E, cara, eu peguei esse tênis aqui, né? E esse tênis aqui eu tomei um prejuízo, rapaziada. Pra quem não sabe, eu revendo tênis também. Ganho um pouco de dinheiro com isso. Mas, cara, eu tomei um prejuízo pelo seguinte, né? Eu tentei pegar ele no drop, não consegui pegar ele no drop, né? Porque ele saiu por 170 dólares, né? Não peguei e comprei na revenda, né? E eu paguei 632 tênis aqui, mano. Só que o seguinte, o preço dele caiu. Ele tá 470 agora. Ou seja, eu tomei um prejuízo 150 dólares, rapaziada. Eu não comprei pra ficar com ele. É um tênis de revenda esse aqui. Não quero ficar com ele, não pretendo. Eu gostei do tênis, mas é um tênis que eu não quero. Não quero usar, tipo, eu vou revender ele, sabe? Eu vou revender ele quando chegar uns 1000 dólares e tal. E eu comprei por 600 e pouco, então eu vou ganhar uns 400 dólares com esse tênis aqui, né? E meu objetivo é esse, mas olha aqui. Trago um review depois, né? Só vou mostrar por fora aqui. Então, vocês viram aqui, esse é o primeiro tênis que eu comprei. Não vou mostrar muito, né? Vou trazer um review mais detalhado aí pra vocês depois. Mas vou deixar. Nossa, até amassaram o plástico aqui, mano. Deixa eu consertar isso aqui, que eu não consigo ver isso aqui não, mano. Plastiquinho amassado. E vamos pro próximo tênis. Tá, escolhe o próximo aí, mano. Mano, bora essa aqui que tá grandona, né, velho? Ah, véio? Esse aqui eu sei qual é, mano, que é maior. Esse aqui eu sei qual que é. Esse aqui, mano, acho que é o tênis que eu mais esperei, né? Nossa, mano. Será que é, mano? É ele mesmo. Você é louco. Rapaziada, esse aqui é outra bomba. Outra bomba. Outra bomba. Olha esse aqui, rapaziada. Ah, não, esse aqui... Cara, que tênis é esse, mano? Tentando entender. O cara nem sabe, velho. Tem tanto... Não, olha sei, isso, velho. O cara tem tanto tênis aí que nem não, sabe. Não, acho que confundi, rapaziada. Deixa eu ver. Ih, eu vi antes que vocês. Tá, esse aqui não é o Travis, não, mano. Mas é um tênis que eu comprei. Quando eu trouxe a minha coleção de tênis, né? Filma aqui. O pessoal falou... Vocês podem ver que eu tenho muito Jordan 1, né? Jordan 1, que é o 1. Uhum. Esse aqui é o que eu mais gosto, né? Que é esse aí. Eu tenho o Low, tenho o High, tenho o Mid também. Só que eu não tenho o Jordan 4, né, mano? Que é o 4. E esse aqui é o primeiro Jordan 4 que eu peguei. E, cara, é uma colorway muito foda. Se liga aqui, mano. A cor desse tênis aqui, mano. Nossa, a caixa dele é muito pica, mano. Olha. Olha aqui, mano. Olha a cor desse Jordan 4, mano. Caraca, velho. Curtiu, Humberto? Muito Nossa, brabo, né, mano? Você é louco. Muito brabo, né, mano? Olha isso aqui. Muito brabo, velho. Você é doido. Olha isso, mano. O detalhe mano. Dele ali. Ele é meio roxo com meio azul, mano. Tipo, mano, não dá pra saber roxo não azul, dá pra véio, saber. Não dá. Cara, eu também não sei, de verdade. Aí embaixo dele aqui tem um símbolozinho. Tem um símbolozinho tanto de Jordan aqui também. E, cara, eu nunca tive um Jordan 4, né? Pode ver que, tipo, vou pegar um tênis diferencial. Ó, esse aqui, ó.
Você vê, ó. É um 1, isso aqui é o 4, né? Tipo, totalmente diferente, mano. Jordan sim, 4 sim. Do 1, sabe? Eu queria um modelo desse, né? E, cara, eu vi essa cor aqui. Esse tênis não foi tão caro, ele foi $200, eu acho, se não me engano. Não, 210, se não me engano. E, cara, é um tênis novo, lançou 2019 em dezembro, né? Ah, isso aqui diz o quê aqui? Isso aqui é do Stock X, tá ligado, mano? Onde eu comprei. Ah, que já foi verificado, autenticado. Vindo Pasquim também, ó. Que bacana, mano. Rapaziada, eu tenho pra vocês uma, não uma surpresa, mas tipo assim, é meio que um fato engraçado sobre esse tênis aqui. Já mostro pra vocês, mano. Eu já mostro pra vocês, eu vou explicar direitinho, mas é um bagulho bem engraçado, mano. Bem engraçado. Qual vai ser o próximo? Não, tem mais três ainda, mano? Caraca, velho. Comprou mano? Quanto, pai? Bora esse aqui. Esse aqui, então. Cara, esse aqui eu acho que é o que eu tava achando que era antes, mas não tenho certeza. Rapaziada, então, o fato que eu queria falar pra vocês, mano, achei que ia demorar, mas já fui na cara. Olha que bosta, rapaziada, o que aconteceu também. Choveu, né, pelo visto, molhou a caixa e molhou a caixa do tênis também, ó. Nossa, mano. Infelizmente, mano. Ah, não tem problema não. Mas o fato engraçado, rapaziada, é que esse tênis aqui, sabe qual é o problema dele? O problema dele é que ele é o mesmo. Olha aqui. Esse é o problema. Ele é o mesmo. Sabe o que aconteceu, rapaziada? Aconteceu o seguinte. Eu compro em dois sites, como eu falei, na StockX e na Gold, né? O que aconteceu? Eu fiz uma oferta nos dois sites e as duas ofertas foram aceitas, mano. O que caraca, aconteceu? Véio. Eu ofereci um tênis e foi aceita. Passou 5 minutos. Exato, 5 minutos. A outra foi aceita também. Então não tive tempo de cancelar do outro site. Quando o meu foi aceito. Acabou que eu comprei dois tênis iguais, mano. Nossa. Mas sem problema, é vender, né? Vou revender. Esse tênis aqui, ele tá 210, com taxa e tudo. Mas eu acho que daqui a pouco ele vai valorizar, mano. Vai valorizar. Vou até comparar aqui, mano. Qual tá mais inteiro, mano? Mano, eu gostei mais desse aqui, mano. Que tá com a caixa ferrada. Ó, tá com mais cor. Sabe? Uhum. É, acho que compensa mais você ficar com esse, né, mano? É. Que aí não importa a caixa, né? É, tipo assim, que pra quem não sabe também, rapaziada, a caixa conta muito, né? Conta muito antes de revender. E a caixa desse aqui tá zoada, cara. Eu vou ter que ficar com isso aqui mesmo, pra não me ferrar na revenda, né? Tá danificada a caixa agora. Que merda, mano. Pra que foi chover, hein? Vamos pro próximo, então. É, esse aqui. Não sei qual é esse tênis aqui. Rapaziada, nem lembro que tênis eu comprei, mano, pra falar a verdade. Isso aqui é tênis também, mano. Porque, tipo assim, eu tô com um em mente aqui que eu comprei, mas não lembro qual o outro. Não tô lembrando do segundo aqui, porque tem dois, né? Mano, será que isso é tênis mesmo? Acho que isso é outra coisa, rapaziada, que eu não comprei tênis, mano. Ou será que chegou outro tênis que eu tava esperando também? Outro 4, hein? Esse aqui eu sei qual é já. Esse aqui vocês vão pirar, mano. Vocês vão pirar nesse aqui. Bora ver. Vocês vão pirar nesse aqui. Esse aqui, mano. Ah, eu vou abrir pra vocês verem, mano. Podem chorar, no, rapaziada. Só pela podem cor ali. Podem chorar, rapaziada. Aqui, ó. Podem chorar aqui, ó. Você é doido, filho. De quem é esse aqui, rapaziada? No. O pessoal sabe de quem é esse, né? Você é brabo, velho. O pessoal sabe de quem é esse, né? Do brabo, mano. Do brabo, mano. Tua visão, mano. Aqui, ó. Cactus Jack, né, mano? Nossa, mano. Esse aqui acabou de lançar também, mano? Não, esse aqui é um pouco mais antigo também, mano. Mas aqui, ó. Rapaziada. Ai, ai. É o que faltava pra coleção, mano. O cara tá com o olho até brilhando, mano. Esse aqui, esse aqui. What do you think about this one? What do you think about this one? You like them? Ela gostou ou não? The Travis Scott shoes, yeah? I like those. Então, rapaziada, mais um tênisinho do Travis aí pra coleção, mano. Tamo ficando. Então, rapaziada, tá com tag gente também. E pra quem não sabe, mano, esse tênis aqui é 14, né? Eu calço 13, ou seja, ele é um pouco maior. Mas por que eu comprei ele 14? Porque é mais barato, mas bem mais barato. Economizei esses 100, $200, né? E é um tênis que eu queria pra colecionar, não pra usar. Então, eu fiquei de boa, eu comprei 14, cara. Cara, bonito, né? Porra. Top demais, mano. E top essa demais, cor, velho? Tipo um azul bebê, né? Azul bebê, mano, tipo. Muito foda, velho. O Travis já usou isso aqui no show, várias vezes também no show dele, mano. Tem a camisa dele que eu também tenho, a camisa do Travis Scott, mano. Que é ele com esse tênis aqui. Ele com esse tênis aqui. Depois eu trago um review da minha coleção completa dele. Mas é ele com esse tênis na camisa. Tá. Não sei o que é isso aqui, sinceramente. Não acho que é um tênis, sim. Cara, que tênis é esse? De verdade. Não sei que tênis é esse, rapaziada. Se for um tênis também, né? Que tênis é esse, mano? Não lembro. Eu tô animado, porque eu não lembro que tênis é esse, mano. Tô falando sério, não lembro que tênis é esse. Felipe tá igual criança no parquinho aqui, velho. You don't even know what you ordered? No, I don't know what it is, one. Oh my god. I forgot for you, I forgot. That's I didn't a know. Sign you ordered too much stuff. What the fuck is that? Damn, this shit is... Faz, mano, calma how aí. I do not know. Which, what is this? I don't know, open it. I'm interested now. Tá até interessado agora pra ver. No. What are those? I don't know. Peraí, bora ver aqui, mano, calma aí na frente. Rapaziada. Qual o nome aqui na frente? Rapaziada, eu quero ver que tênis é esse, mano. Não lembro que tênis é esse, mano. Ah, mano, agora que eu lembrei, mano, porra. I forgot about those.
Mano, como é que eu esqueci do... Caraca, mano, como é que eu esqueci do mais brabo, mano? Como é que eu esqueci do mais brabo? Yes, come on. Mano, como é que eu esqueci do mais brabo, mano? Agora você eu tô é louco, fi. Rapaziada, esse aqui é o Air Force do Travis também, mano. Que, mano, eu queria muito esse tênis aqui, mano. Eu queria muito esse tênis. Agora que eu lembrei. Olha a caixa disso, mano. Mano, bora ver a caixa aqui primeiro. Bora ver a caixa. Olha isso, mano. Mano, tá maluco, mano. Que caixa foda, mano. Foda, foda. Mano, que tênis pica. Pica. Mano, eu nunca vi um... O Travis tirou muita onda, mano. Deixa na moral, mano. Perto da luz, mano. Olha isso aqui, rapaziada. Nossa. Olha isso aqui, rapaziada. Aí tem um cadastro aqui embaixo. Tem um cadastro embaixo, mano. Tem vários cadastros aqui dentro também, mano. Então, rapaziada, ó. Não vou mostrar muito os tênis. Olha, pode ver aqui por fora aqui, ó. Esses foram os tênis, mais ou menos, né? Ó. Ó, ó. Olha aqui, mano. Tem uma novidade vindo aí, que é um tênis que vai chegar amanhã, mano. Um tênis que, pra mim, tipo assim, não sei, top 3 da coleção, mano. Difícil agora de ser top 3, porque tem muito tênis foda aqui, ó. Rapaziada, aqui, a coleção do Travis tá pesada, mano. Olha isso, mano. Eu tenho os tênis mais picos do Travis agora, mano. Aí sim, ó. Pai. Air Max, Air Jordan 4. Isso aqui a gente nem mostrou, né, mano? Yeah, I did. E também o Air Force, mano. Eu tô com 4 modelos diferentes do Travis, mano. Caraca, rapaziada, a coleção tá completa. Esse foi o vídeo. Vou trazer um review mais especificado com todos os tênis. Também trazer um vídeo da minha coleção do Travis Scott pra vocês verem também. Vou ficando por aqui. Muito obrigado pelo vídeo aí, pela força de vocês, mano. Deixa o like nesse vídeo. Enche de comentário, de like. Que vídeo foda foi esse, mano. Um unboxing aí dos novos tênis da coleção. E, mano, olha essa coleção, cara. Na moral. Nossa, olha essa coleção. Véio, só olha isso, mano. Olha essa coleção, sabe? Tipo. Você nem contou, né, velho? Cara, nem contei. Tênis, vamos contar aqui pro pessoal. Bora, bora. Vamos contar. Então, ó, e não tá todos aqui ainda, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, buguei agora, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53... 54, 55, 56, 57, 58. 58 pares de tênis aqui, né? Aqui não estão todos, então, é. Eu devo ter em volta dos 62. 60 caraca. Poucos. Mano, que coleção pica, mano. Então acompanha o canal. Se você curte sneakers, mano, é essa porra de like, mano. Vai e lá, deixa. Mano, vai lá, pai. Inscreve no tei, canal, tei, mano. Tei. É nóis, tamo junto no próximo vídeo. Caralho, mano, a coleção é pica! Caralho, mano! Porra! Caralho, mano, esse daqui é muito foda, mano! Caralho, mano! Olha um pouquinho o que vai dizer, cara! Damn, like! Damn!